Atenção. Partida para o sétimo par. Thunder Stone foi para a dianteira, descolada, vai no segundo lugar. Mas quem avança é Soul Love lá por fora, já tomou na segunda, indo atrás da ponteira. Thunder Stone, alegoria, melhora, melhora lá por fora. Nutcracker, Nutcracker já tomou a terceira e briga com Soul Love, que briga com Thunder Stone, descolada em quarto, alegoria em quinto. Questão de classe em sexto, depois sobrenatural, última usina nuclear. Final da reta, desce em a grande curva nos últimos 700 metros. E Thunder Stone fugiu outra vez. Não, não fugiu não, porque por fora vai Soul Love fazendo parede. Soul Love em parede, tira meia cabeça para Thunder Stone. Nutcracker a 1,5 em terceiro, descolado em quarta, alegoria em quinto, questão de classe em sexto, usina nuclear em sétimo, último sobrenatural, 400 metros finais, contornam a última curva e entram pela reta final. Thunder Stone, Soul Love, Nutcracker, depois descolado e alegoria, cruzaram os 300 metros finais, a briga acesa. Soul Love dominou a carreira, veio para a ponta, tirou meio corpo, corpo inteiro, Thunder Stone em segundo, descolada, ganha terreno por dentro, por fora de Thunder Stone, que retoma a dianteira. Thunder Stone retomou a dianteira, descolada bem próxima dela, vou passando pelos últimos 100 metros, descolada, domina o páreo, veio para a ponta, vou passando pelos 50 metros na ponta, descolada, Thunder Stone na dupla, cruzam a faixa final, depois questão de classe e